localizadas. Duas portas à frente, quatro janelas sobre as asas e duas portas atrás. Localize a saída mais próxima, lembrando que ela poderá estar atrás de você. Se for necessário uma evacuação de emergência, deixe para trás todos os seus pertences. Em caso de despressurização, máscaras para oxigênio cairão do compartimento acima do seu assento. Imediatamente, puxe a máscara para liberar o fluxo de oxigênio. Coloque a máscara sobre a boca e o nariz e fixe-a com a tira elástica. Somente preste auxílio após ter fixado a sua. E lembre-se de remover a máscara de proteção antes de usar a máscara de oxigênio do avião. Se um pouso de emergência ocorrer na água, utilize o assento de sua poltrona que é flutuante. Retire e leve-o para fora da aeronave. Essas e outras informações importantes estão em um cartão com instruções de segurança no bolso da poltrona à sua frente. Kits de sobrevivência estão disponíveis na aeronave. É importante que você leia o cartão de segurança antes da decolagem e, em caso de emergência, siga rigorosamente todas as instruções dos tripulantes.
minutos, horário local. Permaneçam com o cinto afivelado até que a aeronave pare completamente e os avisos luminosos de afivelar os cintos e apague. Tenham cuidado ao abrir os compartimentos superiores e lembrem-se de levar todos os seus pertences. A partir de agora, já podem utilizar o celular. Observe as restrições nesse aeroporto e só fume nas áreas permitidas. Aos clientes sem conexão, pedimos atenção ao horário local. Por favor, verifiquem sempre que estejam levando todos os seus pertences, especialmente aqueles que colocam no bolsão à sua frente. A Safer, empresa de transporte privado, por aplicativo em parceria com a Azul, oferece descontos no transporte saindo do aeroporto de Recife para todos os clientes desse voo. Procure o totem localizado no desembarque ao lado da esteira de bagagem e contrate o serviço. Clientes Tudo Azul tem desconto ou até mesmo corridas gratuitas. Confira a promoção. Thank you.